Feldenkrais, e só com o Feldenkrais eu hoje faço isso sem dor alguma. Quando eu fiz agora do ombro, apesar de eu estar super preocupada, ela passou. O que o Felden me ensina, além de ter tirado a dor, é essa coisa de eu estar no Acho que eu comecei a fazer coisas que eu nunca achei que eu pudesse fazer. Eu fui com uma queixa, assim, de me sentir muito rígido, muito duro. E, de repente, a Kelly falou assim, não, aqui você fazendo isso. Você consegue. Essas dores foram amenizadas. Então, eu fiquei muito espantada, porque são dores de mais de 20 anos. Tinha muitas dores na coluna, na região dorsal e cervical. Hoje eu não possuo mais dores nenhuma. Eu melhorei, eu acabei o movimento de primeira aula, sumiu minha faixa de levantar. Depois do Feldenkrais, eu nunca mais levantei do sofá nem da cama do mesmo jeito. Kelly, muito obrigada mesmo. Você não imagina o bem que você me fez. Eu estou encantada pelo método.